saudação social e para marcial. Marcial se usava, né? Marcial é época de guerra, de soldado. Samurai. E social não, social é, vamos dizer, eu vou visitar a casa da Sensei Cris, né? Eu vou fazer uma saudação social, não é época de guerra, é, eu vou fazer uma visita amistosa, social, tá bom? Então é diferente do marcial, tá bom? Então, ó, Sensei Marcelo vai fazer social, não é isso? O Sensei Cris vai fazer a saudação marcial. A diferença de um para o outro. Empenho, atirei. Bem. Percebe a diferença do social e do marcial? Alguém consegue dar? Qual é a diferença? Fala para mim. Mais alto. Mais alto, importante. Ele é mais baixo. Ele é para baixinho mesmo. Mas a diferença é abaixar a cabeça. Se Sensei Karina estiver em pé e abaixou a cabeça, também é social. Se você ficar ali, tem que ficar reto, com as costas arretas. Pode voltar na orelha. Então,